Já de volta e agora vamos falar sobre solidariedade, andar descalço para ajudar crianças pobres do mundo todo. Ficou curioso sobre essa iniciativa? Pois é o que nós vamos conhecer agora. Essa ideia, gente, de um dia sem sapato é um projeto de uma empresa americana, fabricante de calçados e que foi adaptado e colocado em prática aqui no Brasil. Bom, e na Capital Mineira, alunos do Colégio Santo Agostinho, ou melhor, em contagem, né? Que bem pertinho na região metropolitana, porque é na unidade de contagem, esses alunos aderiram à campanha que na última edição arrecadou 2.500 pares. Para a gente entender mais sobre essa proposta, eu recebo aqui no Manhã da Piedade o Jean Carlos Ferreira, que é coordenador do Colégio Santo Agostinho lá de Contagem. Jean, bom dia, bem-vinda. vindo bom dia, Tudo bem? Então, Jean, eu queria que você contasse um pouco mais sobre esse Sobre essa campanha, né? Sim, esse projeto Dia Sem Sapatos é algo extremamente fascinante. Uhum. Sabe, enche os olhos de quem está lá, participa do dia a dia da escola, porque ele educa, ele emociona e traz um enorme aprendizado. Né, para os nossos estudantes. Como que surgiu a ideia de trazer para o Brasil? Então muito interessante isso. Fala muito do, do tipo de escola que a gente pretende ser e que a gente tem construído dentro do nosso espaço educacional. Porque como você falou, né, é uma iniciativa de uma empresa americana. Sim. Eles têm essa proposta, né, de a cada calçado, cada par de calçado vendido, um par de calçado é doado. E isso na verdade foram os nossos alunos que tiveram esse conhecimento, essa informação e levaram como proposta para a direção da escola. Nós temos diretora, ela chama Aleluia Eringer. Ela é um ser humano fantástico, uma profissional muito antenada, muito aberta ao diálogo, né? Uma das marcas assim da sua direção é exatamente isso, uma capacidade enorme de escuta, de diálogo com os professores, com os alunos. No momento que os alunos, que já estavam prestes a se formar, terceira série do ensino médio, né, levaram essa proposta, levaram esse projeto em primeiro lugar, teve aquele impacto. né? O que significa isso? É. Tirar os calçados. Todo, todo o colégio. É. Né? A ideia é muito simples: né? é que cada aluno, cada estudante, junto com a sua família, pudesse doar em um determinado dia um par de calçado, uma peça de roupa, um agasalho, que depois seria destinado a populações mais necessitadas sim, aqui sim. da região. Né? E os alunos provocaram um desafio. Partiu que... dos alunos, então. Isso, partiu uhum. dos alunos, um diálogo com a direção da escola. Que além dessa doação. Que é algo relativamente simples de fazer, de se engajar, eles pudessem também passar o dia descalço. Né? Essa experiência de estar descalço foi a experiência que o fundador da Tons é, descobriu, percebeu, em, em missões que ele fez aqui na América do Sul. Ele percebeu que muitas crianças de periferias, de comunidades rurais, eh, estavam sem calçados e isso é um fator de exclusão. Uhum. Elas não podiam ir para a escola, elas não podiam frequentar a escola, né, ter acesso a, né, aos, aos bens, né, vamos dizer assim, da, da sociedade, porque lhes faltava né? a roupa, o calçado, uhum, tinha, o uniforme. Né? E aí, nesse dia, os alunos assistem às aulas descalços. Isso. A proposta ah, é essa: é um convite. Uhum. Né? Quem desejar se engajar, Participar dessa forma, né? trazer a sua doação, ficar descalço, ok, e está a maioria... li... está liberado nesse dia. Qual que foi não... o retorno que vocês Pois é, tiveram. o primeiro ano, ah. isso, essa campanha já existe há cerca de nove anos nove no colégio. Anos. A primeira vez, né? A gente não conhecia, a gente não sabia qual tipo de recepção haveria dentro da própria escola. Como é que os pais, os alunos, iam Tem reagir essa questão a isso? também. Do pai fala: Poxa vida, é, meu filho vai ficar descalço, ficar descalço. Vai ficar resfriado. Era uma época de frio. Né? Qual é a e... época? geralmente entre abril e maio, uhum. né? Nesse período depois dos festejos da Páscoa, a gente segue a data que a Tom se propõe, né? Uhum. Que é uma... Segue a mesma data. É, geralmente, né? Então assim, no primeiro momento a gente ficou, como vai ser isso, né? Como vai ser a recepção dos próprios colegas, dos próprios alunos, dos professores? E para nossa surpresa, a recepção foi enorme já no primeiro ano. Aquilo foi surpreendente. Os alunos propuseram, não, nós queremos ficar descalços, né? A gente quer sentir o que que significa isso? A gente quer sentir o, o frio do, do concreto. A gente quer sentir o solo, a gente quer ficar descalço dentro da sala de aula. Foi bem recebido, Como então. um gesto, sabe, uhum. de, de, de empatia. E os olha, professores aderiram também? Aderiram também. Ah, que legal. Né? Também causou, no início, né, uma curiosidade. Como vai ser isso? Então, assim, no primeiro momento tem uma certa... Resistência. Tem uma certa timidez, é uma, armada, uma certa é. resistência. Tudo vo... que é novo gera é. isso, né? E aí, olha só, os meninos, né, os estudantes, eles lidaram lideram com isso de uma maneira muito... Bacana, muito humana, muito artística, até. Né? Pintaram as unhas, pintaram os pés. A gente tem ó, algumas imagens aqui na telão, olha, olha só, isso aí é, é desse ano? Desse ano. Uhum. Esse foi o envolvimento da campanha desse ano. Agora teve... são alunos de todas as séries? De todos os segmentos. Ah, desde ah, a educação legal, infantil, desde legal. os pequenos, muito novinhos, olha lá. Todos até felizes, a, lá a terceira série do ensino médio. Aí um né? ficou com a meinha ali. É... É uma época fria. Olha é. só os desenhos nos pés. E olha que legal, que como as coisas vão acontecendo sem que a gente planeje, mas que nos inspiram. No primeiro ano, os alunos fizeram isso, né? Pintaram as meias, colocaram tatuagens ali de canetinha, escreveram palavras-chave, né? Solidariedade, respeito, participe você, Aqui. faça a sua ah, parte. Uhum. A gente, né? Com é... balões aí, é... ali, criancinhas menores. Essa, essa é uma atividade que os alunos fazem, descalços, num, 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 pequeno, num pequeno circuito em que há texturas diferentes que eles pisam? Ah, vocês propuseram algumas atividades também é, como também, forma de sentir corporais e é, ah, que okay. percebem né é, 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 o que significa pisar em solos né com texturas diferentes quentes frios secos lisos confortáveis não tão confortáveis assim para que isso passa assim gente. essa experiência passe não só pela pelo intelecto pela cabeça mas passa pelo corpo todo uhum. né gerando ali afetividade gerando é, engajamento gerando uma tomada de consciência. É no espaço de leitura, no isso. tapete, descalço também. Então, assim, é uma, é uma campanha, é uma ação globalizante, envolve toda a escola. E é bacana de ver isso. As crianças, os pais vão descalços também, os professores. Então, a última a edição diretora... foi em abril agora? Foi em abril agora abril agora. Então, a próxima edição, 2020. Provavelmente é. Estão no, programando em abril ainda também. Ainda, né? Provavelmente né? no mês de abril de 2020. Nós falamos de 2.500 pares de sapatos. Sim. Vocês arrecadaram esse ano? Esse ano. Uhum. Né? Geralmente a média é essa, 2.500 a 3.000, que a gente a gente consegue arrecadar a cada ano. Sapatos e outras peças também, Sa são bem sapatos, né? Sapatos, agasalhos, roupas. Começou só com calçados, né? Depois a gente foi ampliando também em consideração isso. É uma época de frio, é uma época que as pessoas estão necessitadas disso. Então, assim, a gente faz o convite para as famílias do, do, do colégio, né? Uh -huh. Quem puder né, trazer, doar. Colaborar doaça. com vocês é. nesse dia especial. E como que vocês, para onde que vocês enviam essas doações? Como? Já há parcerias? Já há algumas parcerias, né? O, o... Uma, uma grande parceira nossa é, é o Vicariato para a Ação Social ah, da Arquidiocese, uhum. né? Com as pastorais sociais, a gente encaminha para o... o... Para o vicariato, uma boa parte do que a gente recebe e eles distribuem nas suas diversas, né, nas suas diversas iniciativas, segmentos. Também algumas é, instituições, ONGs locais né, de contagem, de Betim, também de Belo Horizonte, que, né, que fazem esse serviço de ação e promoção social em suas regiões, em suas localidades. E ajuda né? bastante, né, gente? Ajuda a época bastante. de abril, vem na seguida, em seguida tem inverno, Sim, né? muita gente não é tem. Um, é uma época assim, estratégica né que a gente faz essa campanha. E há alguma recomendação? para as pessoas que vão fazer as doações em relação à numeração, ao tipo, ao estado de conservação das peças? É, basicamente a recomendação é relacionada ao estado de conservação. Uhum. A gente pede que essas doações que são encaminhadas, elas tenham um tempo de vida útil ainda, né? Que possam chegar na mão de outras pessoas, de outras crianças, de outras, né? de outras pessoas e ter uma, uma utilidade ainda. Uhum. Então a gente pede isso, né? Que aquele objeto não seja... É, seja fruto, sabe, de uma tomada de consciência. Aquilo que eu estou doando, aquilo que é meu, não precisa ser nada novo, né? A gente pede coisas seminovas, usadas mesmo, mas que a pessoa que vai receber ela se sinta, sabe, é, respeitada, acolhida, né? E, e possa utilizar aquilo ainda por um bom tempo. E os alunos, principalmente das crianças menores, que retorno vocês têm, vocês têm tido, né, nessas últimas Sim. edições em relação a elas participarem desse Nossa, tipo de é, evento? É muito bacana, uhum. assim, é, é o que eu te falei, né, enche os olhos, é muito uhum. bonito ver, porque a gente coloca na, na, na portaria do colégio já as, as caixas as receptoras e as crianças trazem de casa. E aí, ó, à, à medida que esse dia sem sapatos vai se repetindo a cada ano, você percebe, assim, um nível de conscientização, de compreensão do significado dessa ação. A gente vê, né, a gente chega lá bem cedinho quando vai abrir o colégio, a gente vê as crianças chegando, nem né, escolares ou mesmo a pé nas ruas que moram ali mais próximos, né? Ela já vem, algumas já vêm de casa descalças, né? De, de, de tal nível assim, de, de engajamento, de conscientização. Em Olha, todos eu quero os participar turnos. em todos os Aham. turnos, né, De manhã, de tarde, todas as idades. E é muito bonitinho ver isso, né? Uma criança ali de 3, 4 anos com a sua sacolinha ele já deposita ali, ele fica feliz de ver. E já, né, para pra atitude, já para para pensar na que tanta significa isso. Importante na formação. É, é, ela é criança pequenininha, né? Ela quer ficar descalça também. Eu quero fazer parte disso, né? E aí o dia sem sapatos é marcado por um grande ato cívico uh -huh. comemorativo na escola. Né? É um dia que não tem muita aula mesmo, dentro de sala de aula ou não? Tem aulas, tem. mas pensando na, na, na rotina da escola. Né? A gente tem seis horários de aulas por dia. O terceiro horário, né, antes do recreio geral, é dedicado a esse, esse ato celebrativo, ato cívico, comemorativo. Cria até uma então, expectativa já nos alunos, com, né, nas famílias certeza, também. Né? E isso, assim, é precedido por um envolvimento dos professores. É, a nossa diretora, aleluia, ela fala muito isso. Né? Essas propostas, elas não são apenas um, uma ideia, um valor. É uma preparação. É, que está no, no campo do discurso, do conhecimento, não. Ela tem que ser traduzida. Em uma prática verdadeira. Então, os professores traduzem essa ideia, essa proposta, o dia sem sapatos, uma conscientização, sabe, sobre as desigualdades, sobre as, as diferenças que existem no mundo, diferenças sociais, materiais, a situação das pessoas que, que não têm condições, às vezes, de ter Sim. um calçado, de ter uma moradia. Ah, isso é muito importante, essa despertar essa consciência nessa fase da isso. vida é extremamente importante. Então, toda né? essa reflexão é trazida para a sala Sim. de aula, o professor trabalha isso com muita criatividade, a gente percebe, assim, a cada ano, né, é, propostas que chegam para a Escola dos professores, né, junto com seus alunos, muito criativos, muito Imagina, instigantes. Cada ano, uma inovação diferente em termos de propostas. Né? Eu quero falar com você, nosso tempo está quase esgotando, sobre a plataforma Terráqueos, né? O site de vocês. O que é essa plataforma e como que ela funciona? Tá. É uma plataforma pedagógica. Ela tem como proposta, como base, pensar a educação, seus conceitos, como um todo. Uhum. Né? E... Se alinha com essa questão desse dia Sim, sem sapatos? Se alinha uhum. também. O dia sem sapatos, ele é, ele é físico da plataforma Terráqueos. né? A plataforma Terráqueos ela propõe exatamente isso, uma educação na cidadania, na prática transformadora. É, falando muito rapidamente assim, né? A história da plataforma ela começa quando o colégio fez 35 anos dentro da cidade de Contagem e a direção da escola pensou, olha, nós estamos fazendo aniversário, mas a gente quer dar um presente para a escola, para a cidade, melhor uhum. dizendo, né? E o presente é esse, uma plataforma em que os alunos pudessem se inserir em ações Concretas dentro da cidade, para a gente ter uma compreensão prática. Né? Uma primeira ação foi propor a, a própria prefeitura uma reforma, uma, uma melhoria na sinalização de trânsito das ruas do bairro onde as escolas se encontram, que já estavam um pouco precárias, um pouco insuficientes. Depois nós tivemos uma participação também, inclusive na Câmara Legislativa né, do, do, do município. A sociedade toda se envolveu, Se né? envolveu. E a plataforma está disponível lá no site, para quem queira mais Sim, informações. Né? Isso. Jean, nosso tempo esgotou, vou agradecer o seu carinho, a sua participação, um leve o nosso abraço a toda essa turma lá do Colégio Santo Agostinho Unidade de Contagem, a todas essas crianças né, que fazem Pode esse ver. trabalho tão bacana. E eu agradeço muito também o convite para participar aqui. Muito um obrigado. ótimo dia para você. Obrigado. Você aí de casa, fique conosco. Daqui a pouquinho tem a consagração, a nossa mãezinha, à Nossa Senhora da Piedade. Voltamos já!